Meus queridos, a paz do Senhor. Quantos estão alegres de estar hoje na casa do Senhor? Amém? É bom estar aqui, na presença de Deus. A nossa vida, ela está na mão de Deus sempre. Sempre estará na mão do Senhor. Eu vou repetir uma frase que eu sempre digo: saúde não nos conserva vivos e enfermidade não nos leva. Propósitos fazem-nos permanecer aqui. E eu tenho citado nesses últimos dias alguém que para mim foi um marco. A sogra do Moncani. Ela anda arrastando um tubo de oxigênio. Isso não por causa de Covid, não, porque ela já tem problemas sérios de pulmão. E ela foi infectada pelo Covid, mas venceu e está lá. Então, meus irmãos, nós nunca podemos nos sentir fora das mãos de Deus, nunca. Pode estar aos cuidados médicos, mas nas mãos de Deus. E o melhor de tudo aqui nessa vida é que quando a nossa missão termine aqui, a gente tenha certeza de que nós aqui preparamos a nossa eternidade em Cristo Jesus. Amém? Então, a vida segue, nós vamos continuar lutando. Ao mesmo tempo que alguém está partindo, outros estão casando, começando uma nova família, porque é assim. Amanhã será eu, será qualquer um que está aqui hoje. Mas o importante é que, ao partir daqui, nós possamos nos encontrar lá, na presença de Deus. Amém, meus irmãos? Vamos ficar firmes com Jesus. Nós não podemos, de forma nenhuma, desanimar, parar, fracassar. Vamos ler um texto bíblico que se encontra em João, capítulo 1. Versículo 44 até o 51. Quem encontrou, diga amém. João, capítulo 1, versículo 44 diz: e Filipe era de Betsaida, cidade de André e de Pedro. Filipe achou Natanael e disse-lhe: havemos achado aquele de quem Moisés escreveu na lei, e os profetas, Jesus de Nazaré, filho de José. Disse-lhe Natanael: pode vir alguma coisa boa de Nazaré? Disse-lhe Filipe: vem e vê. Disse-lhe Natanael, ou melhor, vem e vê. Jesus viu Natanael vir ter com ele e disse dele: eis aqui um judeu verdadeiro israelita, em quem não há dolo. Disse-lhe Natanael: de onde me conheces tu? Jesus respondeu e disse-lhe: antes que Filipe te chamasse, te vi eu, estando tu debaixo da figueira. Natanael respondeu e disse-lhe: Rabi, tu és o filho de Deus, tu és o rei de Israel. Jesus respondeu e disse-lhe: porque te vi debaixo da figueira, crês? Coisas maiores do que esta verás. E disse-lhe: na verdade vos digo, que daqui em diante vereis o céu aberto e os anjos de Deus subindo e descendo sobre o Filho do Homem. Amém e amém. Podem sentar, meus queridos irmãos. Meus irmãos, esse texto que eu acabei de ler, ele tem um milagre que transformou a vida de um homem. Uma simples revelação, não que a pessoa não saiba quem ele é, mas às vezes Deus precisa devolver a pessoa
a capacidade de entender quem Ele é. Porque às vezes nós vamos, nos embates da vida, nas dificuldades, nos problemas que a gente vai enfrentando, a gente vai perdendo um pouco da nossa identidade. Vai perdendo a nossa identidade e daqui a pouco a gente se vê meio perdido, sem saber quem nós somos. E a pior coisa que pode haver com uma pessoa é ele não saber quem ele é. Ele não saber seu valor moral. Ele não saber seu valor espiritual. Ele não saber se ele é importante ou não. Se ele faz diferença ou não. Porque alguém que não sabe o seu valor, irmãos, ele se torna facilmente negociável. Alguém que não sabe o seu valor está disposto a qualquer proposta. Não terá um lugar fixo. Não conseguirá ser plantado. E se tem uma coisa que, nesses últimos dias, o diabo quer fazer, é fazer um homem perder o seu valor. Perder o seu valor, perder o seu lugar, é fazer um homem não descobrir quem ele é. Então a revelação de Jesus não é um simples ato de demonstrar, eu sei quem tu és. Não, eu quero que você saiba quem você é. Porque nós sabemos que Deus sabe quem nós somos. Alguém tem dúvida? Que Deus sabe quem você é? Não, ninguém tem dúvida. Que Deus sabe quem nós somos. Por isso que esta revelação, ela foi para despertar dentro de Natanael algo que talvez ele estava perdendo. E eu quero dizer a você, irmãos, pessoas boas, com grande potencial, podem se perder no meio dos turbilhões de pensamentos, de lutas, de dificuldades, de guerras. Pessoas boas, potenciais na mão de Deus, às vezes podem ir se perdendo, podem ir se tornando introvertidos a cada dia e às vezes se tornar de certa forma até meio que desconhecidos, até para pessoas que os conheciam. A expressão de Jesus para a vida de Natanael, ela para mim revela que algo estranho estava acontecendo na vida de Natanael. Queridos, é interessante que a Bíblia Sagrada diz que Filipe achou Natanael. É assim que a expressão bíblica fala. Filipe achou Natanael. Irmãos, qualquer pessoa encontrada e que esse encontro resulte em um encontro com Jesus, essa pessoa foi espiritualmente achada, foi encontrada. Natanael foi achado por Filipe, por certo. Esse momento do achar Filipe, isso está ligado a um momento no cronômetro divino. Esse achei Natanael, Filipe achou Natanael, isso quer dizer que tinha um momento certo para aquilo acontecer. Não era um encontro casual. Não era aqueles encontros que talvez Filipe costumeiramente tinha com Natanael. Era diferente esse dia, porque algo iria acontecer nesse dia que iria marcar a vida de Natanael e fazer seu nome entrar na lista dos discípulos do Senhor Jesus Cristo. E olhe comigo, irmãos, que essa expressão, eu gosto dela, pois ela reflete bem a ação de nós homens, que sem saber, às vezes estamos nos perdendo, sem saber, mesmo sendo gente boa, como era Natanael, precisou ser achado. Quem sabe, se o Espírito Santo não trouxe você aqui hoje para ser achado, não é? Para ser encontrado. Meus queridos, e é interessante que um homem estava impactado com algo que estava lhe movendo. Filipe estava impactado.
Filipe estava tão feliz que ele queria falar de Jesus para todos. Fiquei tão feliz que eu fui essa semana na casa do Nelson. E o Nelson tinha uma notícia boa para me dar. Duas, na verdade. Duas notícias boas, né, Nelson? Eu vi os olhinhos do Nelson brilhando. Eu fiquei feliz com aquele brilho no teu olho, rapaz. O Nelson tinha um testemunho para contar do vizinho que ele trouxe no culto. E tinha um testemunho para contar do médico que mora perto da casa dele e que essa igreja orou quando o doutor Carlos estava totalmente mais para lá do que para cá dentro da UTI. Perdido 100% do seu pulmão, respirando totalmente por aparelhos. E o Nelson estava feliz da vida, dizendo que conversou com ele e estava marcando uma visita para nós irmos lá na casa do Dr. Carlos. Encontrar, achar, ser impactado por um sentimento que está queimando dentro de nós, era isso que Filipe estava sentindo. Filipe tinha algo queimando dentro dele e ele foi compartilhar com alguém. Mas eu quero dizer a você, irmão, nem sempre você vai conseguir que ferva no coração do outro o que está fervendo dentro do seu coração. Amém? Nem sempre nós conseguimos que isso aconteça. Foi exatamente isso que aconteceu com Filipe. Filipe chegou para Natanael e disse: Natanael, eu estou feliz demais, porque nós achamos aquele de quem Moisés escreveu. Achamos o Messias, achamos aquele que foi profetizado. Mas quando ele diz o nome, achamos Jesus de Nazaré. Aí Natanael, ele revela sua amargura, ele revela seu julgamento tão injusto, na verdade, quando ele diz assim: de Nazaré? É como quem diz assim, vamos lá em Criciúma, né, tem um bairro chamado Baixadinha. Tinha outro bairro no meu tempo chamado Pedregal. É como se dissesse que o Messias veio lá da Baixadinha. O Natanael, pejorativamente, ele julga todos iguais e diz: não pode vir nada de bom de lá. Duas coisas se manifestam aqui. Manifesta-se um homem que não era, ele não estava revelando quem ele era aqui. Irmãos, muitas pessoas não revelam quem é por causa de uma palavra áspera. Muitas pessoas não revelam quem é naquele momento em que você foi conversar e acabou sendo ofendido ou sendo machucado por uma palavra mal dirigida naquele momento. Ninguém revela quem é em um momento. Às vezes nós revelamos um estado, não quem somos. Revelamos o que estamos vivendo, o que estamos enfrentando, qual é a situação, qual é o momento. Por isso que a gente não pode julgar uma pessoa por um momento só, por uma palavra só. E Jesus vai ensinar isso nesse texto de uma forma tão linda. Jesus traz um ensino tão maravilhoso. Aqui eu aprendo com Jesus. E é interessante que quando Filipe revela a sua alegria, ele não consegue impactar seu amigo com a sua alegria. Mas eu quero dizer a você, mesmo que você não impacte seu amigo com a sua alegria, a frustração dele não pode tirar a alegria que você tem, amém? Você não pode desanimar porque você não conseguiu impactar a pessoa que você desejava. Você não pode desistir de sua fé porque você não conseguiu convencer pessoas que você desejava convencer. Não deixe a chama apagar porque pessoas que você quer influenciar, você não conseguiu influenciar ainda. Não esqueça desse ainda. Porque Deus não trabalha em um dia só. A Bíblia Sagrada diz que a palavra de Deus é viva, eficaz, mais penetrante
do que espada alguma de dois gumes, apta para discernir pensamentos e intenções do coração, e vai até a divisão da alma e do espírito. Então eu quero dizer a você, depois que você solta uma palavra de Deus, mesmo que você vá dormir na sua casa, aquela palavra, ela tem vida em si mesma. Ela não vai trabalhar só naquele momento, ela vai trabalhar de noite, de dia, ela vai trabalhar durante semana e talvez durante meses, e quando você menos esperar, aquela palavra fez uma obra extraordinária que você jamais poderia fazer. Isaías, ele declara isso quando ele diz: como chuva e neve que desce do céu e para lá não tornam, sem primeiro regar a terra, sem primeiro dar semente ao que semeia e pão ao que come, assim a palavra que sai da sua boca não voltará para ele vazia. Então, queridos, palavras que nós entregamos pode não impactar na hora, mas com certeza ela não vai morrer no momento que você falou. Ela continua viva, agindo dentro do coração. Amém? Aleluia! E é por essa razão que Natanael, ele entende isto de uma forma muito clara, porque a resposta de Filipe para Natanael, ela diz, ela fala sobre a maturidade que Filipe tinha, porque a resposta de Natanael foi tremenda. Natanael disse: pode vir alguma coisa boa lá de Nazaré? Uma resposta áspera, grosseira, um julgamento injusto, condenando pessoas de uma região sem conhecê-las, apenas pelo local onde elas moravam. Natanael faz seu julgamento, tornando pejorativa todas as pessoas que moravam em Nazaré. Mas o Messias, irmãos, ele realmente era de Nazaré. Nasceu em Belém para se cumprir as escrituras, mas se criou em Nazaré. A região mais desprezível para os israelitas era Nazaré, porque o céu não queria impactar pessoas pelo resplendor humano, pela glória, pelo glamour. Pelo contrário, o céu queria confundir os orgulhosos e atrair a si os humildes, como ainda hoje isto acontece. O evangelho expele orgulhosos e atrai os humildes. O evangelho continua colocando corações de pessoas orgulhosas em um patamar de não compreender nada, de não entender nada, mas corações humildes e simples estão entendendo revelações que só o céu é capaz de revelar a um coração humilde e simples que se abre para a ação do nosso Deus. Bendito seja o nome do Senhor. Meus queridos, agora a resposta de Natanael, pode vir alguma coisa boa de Nazaré, também revelava muito do que ele estava vivendo. Revelava muito a situação que ele estava enfrentando, as coisas que estavam acontecendo com ele. Mas o Senhor Jesus é tremendo, irmãos. Ele não vai se deixar impressionar pelas nossas palavras, às vezes mal dirigidas. Ninguém consegue decepcionar Deus. Amém? Você não consegue decepcionar Deus na hora da raiva. Você não consegue decepcionar Deus na hora que você fica revoltado, triste. Na hora que você fala umas bobagens boca fora. Você não consegue decepcionar Deus. E eu quero profetizar para pessoas que estão aqui, aleluia, que vieram a esta reunião. O Espírito Santo te trouxe aqui hoje para dizer: você não é isso. Você não é o que você está vivendo agora. Você não é o que você está enfrentando agora. Você é superior a isso. Você é mais do que isso. Você é mais do que esse momento, diz o Espírito do Senhor para você nessa noite. Aleluia. Bendito seja o nome do Senhor nosso Deus. E é interessante que tudo isso foi dito longe de Jesus. Distante de Jesus. Jesus não ouviu essas palavras. Só que eu quero dizer a você, ninguém fala nada longe de Deus. Nenhuma palavra é dita longe de Deus. Nenhuma palavra é dita oculta aos ouvidos de Deus. Nem os pensamentos nossos se ocultam ao conhecimento de Deus.
Por isso não adianta eu fazer carinha de bonzinho, porque ele conhece quem de fato eu sou. E ele não vai trabalhar, irmãos, nas minhas cenas. Ele não trabalha nos meus momentos de encenação de alegria. Ele não trabalha nos meus momentos de encenação de bondade. Pelo contrário, ele trabalha exatamente em quem eu sou de fato e de verdade. Porque Deus não trabalha com atores. Não, Deus não trabalha com atores. Ele não precisa de atores. Ele precisa de pessoas reais, decepcionadas ou não, alegres ou não, felizes ou não. Deus precisa de quem você é de fato e de verdade. Nem quem, não é quem você tenta demonstrar que você é. Mas Deus quer trabalhar com quem você é sentado à mesa. Deus quer trabalhar com quem você é ao chegar no seu quarto, ao chegar na sua sala. Deus quer trabalhar com quem você é lá na sua empresa. É com esse que Deus quer trabalhar. Quantos estão entendendo que o Espírito Santo ministra a nós, amém? Aleluia. Natanael não adiantava chegar perto de Jesus com a carinha bonitinha. Como quem diz assim, ele não ouviu, então está tudo bem. Mas quando Jesus vê ele de longe, Jesus aponta para ele e diz: eis aí um verdadeiro israelita, em quem não há dolo. A palavra dolo é culpa, maldade, pessoas com segundas intenções. Ele estava dizendo para Natanael assim: as tuas palavras que você disse ali atrás não tem peso para mim, porque eu sei que elas não saíram do teu coração. Não é isso que você pensa, não é isso que você é. E nessa noite, irmãos, eu estou em um culto de cura, sabia? Eu estou em um culto de cura. Você não é aquilo que você tem falado nesses últimos dias. Você não é aquilo que você tem pensado nesses últimos dias. O Senhor te chamou a esta reunião, a esse culto, para dizer: você é além, você é mais do que isso aí. Você é mais do que esses momentos de influência, aleluia. Natanael, irmãos, ele precisava ser trazido de volta à realidade. Jesus viu Natanael vir ter com ele e disse: primeiro reconhecimento de sua autenticidade, eis aqui um verdadeiro israelita. Natanael sabia quem era. Ou você não sabe quem você é, irmão? Uma pessoa má sabe que é má, mas uma pessoa boa também sabe que é boa. A pessoa que tem maldade, ele sabe que tem maldade. A pessoa pura sabe que é pura. O problema é que às vezes, irmãos, a nossa identidade vai sendo perdida com os problemas. E Natanael parece que estava perdendo a sua identidade. E o Senhor estava só lembrando quem ele era. Eu vim aqui hoje profetizar e lembrar quem você é. Amém? Aleluia. Você é mais, mais do que isso. Jesus lembrou quem ele era, um judeu verdadeiro, verdadeiro israelita. Jesus manifestou uma qualidade que ele precisava, em quem não há dolo. Dolo significa fraude, má fé, maquinação. É tudo que Jesus não consegue conviver com alguém. Alguém que tem dolo, que faz as coisas porque queria fazer. É tudo que Jesus não pode conviver. É com alguém que fere porque quer ferir, machuca porque quer machucar, persegue porque quer perseguir, faz o mal porque quer fazer. Jesus não consegue conviver com a pessoa que faz porque quer fazer. Mas tem uma coisa: o Senhor, ele restaura quem faz sem intenção. O Senhor restaura quem nos momentos de crise fala bobagem. O Senhor restaura quem nos momentos de dificuldade pensa besteira. O Senhor restaura pessoas que na hora das suas crises até falam o que não devia falar. E era isso que ele estava fazendo agora. Natanael, eu vou te trazer a realidade, rapaz. Eu vou fazer você ser realmente quem você é. Vou te trazer de volta ao meu propósito, de volta ao meu projeto. E quem sabe Deus está pegando alguém pela mão aqui hoje e dizendo: eu estou te trazendo de volta, meu filho, para o meu propósito e para a minha vontade.
realidade. Chega de momentos de bobeira. Deus quer te trazer a realidade. Aleluia. Quantos podem glorificar ao Senhor nessa noite? Amém, meus irmãos? Em nome de Jesus. Jesus manifesta esta qualidade que ele precisava de um homem. Aí Natanael olha para Jesus e fica impactado. Aleluia. Fica impactado. Porque talvez o Filipe ficou decepcionado com Natanael. E quando levou Jesus para Natanael, talvez o Filipe tenha pensado, tu vai ver. Ele te pega hoje. Tu vai ver que ele é mais do que um cidadão de Nazaré. Mas quando ele chega na frente de Jesus, que Jesus olha para ele, declara aquelas palavras, o Natanael diz assim, olhe como ele reconhece que Jesus estava falando a verdade sobre ele. Olha como ele reconhece que ele era um israelita verdadeiro. Olha como ele reconhece que ele era um homem que não tinha maldade, porque ele diz assim, de onde tu me conheces? De onde tu me conheces, Senhor? Em outras palavras, ele estava dizendo assim, tu está falando a verdade a meu respeito, quem te disse quem sou eu? E Jesus diz para ele, antes que Filipe te encontrasse, Jesus na tua vida foi muito antes, irmão. Antes do Nelson te achar, Jesus te achou. Antes de alguém me encontrar, ele me encontrou. Antes de qualquer pessoa chegar na tua vida, ele já havia chegado. O resto é só plano, irmãos. O resto é só projeto. O resto é só revelação. O resto é só trabalhar. Mas quem chegou primeiro na vida dele foi Jesus. Ele disse, Natanael, antes que Filipe te encontrasse, eu já havia te visto debaixo daquela figueira. Alguém que... Porque tem muitos pensamentos na Bíblia, tem muitas coisas extra-bíblicas. Mas alguém diz em um pensamento extra-bíblico que Filipe... Que Jesus estava se referindo a uma vida muito passada dele. E alguém diz até que a mãe de Filipe deu luz a ele debaixo de uma figueira. E que Jesus estivesse talvez fazendo referência ao dia do seu nascimento. E dizendo, no dia em que tu nasceu, eu vi exatamente o lugar que tu nasceu. Bom, se isso que Jesus estava falando ou não, não importa. Mas eu sei de uma coisa, que ele nos conhece desde o nosso nascimento. Isso é verdade. Ele conhece você desde o ventre de sua mãe. E agora Filipe com Natanael, com esse impacto da revelação de Jesus, antes que Filipe te chamasse, Deus já estava de olho nele, já estava vendo ele, eu te vi, Deus viu Natanael enquanto estava ainda sozinho, aleluia, Jesus viu a mulher samaritana, que ela ia chegar naquele horário na beira daquele tanque, por isso Jesus chegou antes. Eu quero dizer a você que Jesus viu Saulo indo perseguir os crentes em Damasco. Jesus viu a casa de Judas lá na cidade de Damasco. Jesus viu tantas coisas antes, meu irmão. Talvez ele viu você pegando Uber para vir no culto hoje. Talvez ele viu você duvidando, vou ou não vou, vou ou não vou. E talvez você ficou lá lutando se viria ou não. Mas o Espírito Santo disse, vai, porque hoje eu quero falar contigo. Hoje eu tenho uma palavra de renovação para o teu coração. Esse Deus é tão maravilhoso, irmãos. É tão maravilhoso, aleluia, que ele comunica-se conosco de uma forma tão linda e suas revelações são para mudar a nossa vida. E eu quero dizer a você, antes de encerrar, você foi chamado para coisas maiores. Então exclamou Natanael, aleluia, tudo que Deus quer é que depois da revelação a gente saiba que não está lidando com algo comum. Você não está aqui no encontro de amigos. Você não está aqui no lugar onde um conta para o outro a vida do outro. Não, você está em um lugar
onde Deus nos conhece particularmente, pessoalmente, aleluia. Onde palavras reveladas vêm ao nosso encontro, onde os momentos mais difíceis de nossa vida são confrontados por Ele e por Sua palavra. Esse, diz a Bíblia que Natanael exclamou e disse: Mestre, Tu és o Filho de Deus, Tu és o Rei de Israel. Aleluia. Ao que Jesus lhe respondeu: Porque te disse que te vi debaixo da figueira, crês? Não, filho, isso é só o começo. Vai acontecer tanta coisa na tua vida ainda. Tem muita coisa boa para acontecer. Eu já contei aqui, mas vou contar novamente. Do amigo meu, irmão Daniel, pastor Daniel, que foi missionário lá em Minas. Ele estava num evento lá em Uberlândia. Deve caber umas 5 mil pessoas dentro daquela igreja. Ele estava lá em cima. O pastor Daniel sempre foi meio assim, meio ruim de roda, de volante, de tudo. De vez em quando ele caía dentro do mataburgo, o carro. Então ele dizia assim: Meu Deus, será que eu sou importante para Deus? Será que... Senhor, se eu tenho alguma relevância, fala comigo. E naquele meio de 5 mil pessoas, um irmão lá de baixo veio, subindo as escadarias, no meio daquela multidão de gente, chegou onde ele estava, parou na frente dele, entregou uma mensagem profética, dizendo: Filho, eu te escolhi no ventre de tua mãe, te conheço, fui eu que te chamei, tu és especial para mim, tu és filho amado, e eu vou te usar nas minhas mãos. E o pastor começou a chorar ali naquele lugar. Ele estava de pé há muito tempo, tinha cansado, tirou o sapato do pé, colocou do lado. E quando o profeta entregou aquela mensagem profética para ele, depois que terminou, os dois se abraçaram chorando, e ele perguntou: Meu irmão, me explica, o que é isso? Como é que você vem aqui no meio dessa multidão? Eu tinha acabado de falar para Jesus que eu tinha essas dúvidas, e você veio aqui e me respondeu tudo isso. E ele disse: Eu estava lá embaixo, e Jesus falou para mim: Sobe lá, e lá em cima você vai encontrar um homem, ele está descalço, o sapato está do lado do pé, para esse homem que eu quero que tu entregue essa mensagem. Deus sabe até quando você tira o sapato do pé, meu irmão. Deus sabe quando você pendura a sua roupa. Deus sabe quando você levanta pela manhã. Deus sabe o horário que você vai deitar. Deus até sabe que você dormiu a noite toda. Aleluia! Esse Deus é um Deus de detalhes. Ele cuida de detalhes da nossa vida. É por isso que Natanael ficou apaixonado por ele. Aleluia, você imagina um homem, todos sabemos que Deus sabe tudo, que Deus conhece tudo, nós sabemos. Mas quando isso parte para o particular, aí parece que tudo muda. Parece que a gente se sente assim muito mais íntimo, o relacionamento se torna muito mais próximo. E eu quero dizer a você, Deus não quer que você se relacione com Ele como um no meio de uma multidão, porque não é assim que o Senhor nos vê. Ele não vê uma cabeça no meio da multidão, não. Se Ele tiver que falar com você particularmente, Ele sabe até que você tirou o sapato do pé. Ele sabe até que você chegou cansado no culto. Ele sabe que o seu dia foi difícil. E é por essa razão que Natanael foi impactado por esse momento. E eu quero dizer a você, Deus quer que você descubra quem você é. Você é mais do que você pensa. Você é mais do que você imagina. E o céu tem coisas maiores para fazer a seu respeito. Eu quero convidar você para ficar de pé nesse momento, porque eu quero orar. Aleluia. Oh, glória a Deus. Eu quero orar por pessoas que estão nessa reunião, que estão dizendo aí assim: Pastor, eu precisava ouvir essa palavra. Eu precisava ouvir esta palavra. Porque o Senhor está aqui para renovar você. Ele está aqui para dizer: Filho, tem mais do que você pensa e tem mais do que você imagina. Jesus revela a Natanael naquele dia e diz: Natanael, você vai caminhar comigo agora. Você vai andar comigo e você vai ver constantemente anjos subindo e descendo onde eu estiver.
Jesus está revelando a ele: vocês vão ter o céu aberto sobre vocês. Quem anda com Jesus tem o céu aberto sobre ele, aleluia, constantemente. Quem caminha com Jesus tem acesso ao céu. Eu quero convidar você nessa noite que veio a essa reunião, que está enfrentando o seu dia difícil, eu quero dizer a você: você não é o que esse dia está tentando forçar você a ser. Você é mais do que isso. E eu quero orar nessa noite, porque o Espírito do Senhor quer renovar você aqui nesse ambiente, em nome de Jesus, porque eu estou desejoso, querendo orar por você. Você veio aqui hoje, mas não pode voltar para casa com o mesmo sentimento, aleluia. Oh, glória a Deus, bendito seja o nome de Jesus, aleluia. Esse moço aqui veio quinta-feira no culto. Eles dormiram a noite toda. Parece simples, né? Mas quando ele acordou de manhã, diz ele que olhou para a esposa dele, os dois começaram a rir um com o outro. E disseram que fazia tempo que eles não dormiam uma noite inteira. Começaram a rir porque ficaram surpresos. Porque Deus cuida dos detalhes da nossa vida. Ele sabe exatamente do que nós precisamos. E eu quero dizer a você, é só o começo. Deus tem muita coisa para fazer na tua vida ainda, viu? E Deus colocou um homem, esse aqui é tremendo, do teu lado para cuidar. Amém, Nelson? Adota aí. O Espírito Santo está nesse lugar, irmãos. Ele está nesse ambiente. Ele está dizendo: você é mais do que você pensa. Você é mais do que você imagina. Aleluia. Levante as suas mãos para o céu neste momento para orar comigo aqui, meu irmão. Glória a Deus. Seu ministério não pode morrer, você é mais que isso. Sua chamada não pode morrer, você é mais que isso. Sua alegria em fazer o que Deus te chamou para fazer não pode ser bloqueada por momentos, por circunstâncias. Em nome de Jesus, você é mais do que isso. A circunstância não pode te forçar a ser quem você não é. É por isso que Jesus declara sobre Natanael. Aleluia. Maravilhoso. Aleluia. Oh, Pai. Nós oramos aqui nessa noite, Pai. Oramos por teus filhos que estão nessa reunião. Crendo que a palavra profetizada nesse altar é palavra que fará efeito na vida daqueles que são atingidos por ela. Glória a Deus. Que Deus abençoe sua vida. Que Deus abençoe a sua casa. Aleluia. Que o Espírito Santo... Ontem, na sexta-feira, nós estávamos conversando aqui com o pessoal do louvor. E nós estávamos dizendo que pessoas como Saul, que nem estava procurando, na verdade, uma experiência espiritual. Quando ele chega na casa de Samuel, ele é tomado por um redemoinho de Deus tão grande que a vida dele começa a entrar em um turbilhão de coisas espirituais. Eu quero dizer a você que esse lugar seja um lugar onde pessoas são colocadas dentro de um mover de Deus tão grande, que a partir desse encontro, a partir desse momento, você possa ver coisas de Deus acontecendo, ver o Espírito Santo trazendo algo novo sobre a tua vida e sobre a tua casa. Esse é o nosso desejo, que isso aqui seja apenas um princípio daquilo que o Espírito do Senhor quer ministrar sobre a sua vida. Quantos creem assim, pode dizer amém, queridos? Aleluia. Já fica com a sua mão levantada. O meu desejo é que Deus abençoe sua casa, sua família, sua vida. Que Deus guarde seus filhos. Que Deus proteja seu emprego, que Deus deu para sustentar a sua família. Que o Senhor guarde a empresa que você administra para o Senhor. Que Ele guarde o veículo que você viaja todos os dias. E que a graça do Senhor, o amor de Deus e a comunhão do Espírito Santo seja sobre todo o povo de Deus, e todos digam amém. Vão em paz, queridos, o Senhor vos abençoe. Tenha uma semana abençoada e guardada pelo nosso Deus.